Você trouxe pra casa. Incrível! O que esse monstrinho faz? É isso que nós vamos descobrir. Ah, amiga da garota! Nem vem! Eu descubro antes de você. Não, não. Legal, mas não. Achei! É a... Experiência 032. É, eu já sabia que era essa experiência o tempo todo. 032 diz que isso é lorota. Como é que ele sabe? É um detetor de mentiras. Quanto mais você mente, mais ele apita. Força as pessoas a dizer a verdade, o que resulta num caos total. Genial, não? Como é que a verdade causa caos? Ah, a sociedade é como um tecido. Mentiras são os fios que a mantêm unida. Puxe um fio e a civilização se desmancha. Humanos não conseguem falar a verdade o tempo todo. Vou te chamar de lorota. Até a gente achar um lugar pra você, você pode ficar comigo aqui em casa. Lila! Já arrumou o seu quarto? Já! Ajuda! Cama do Stitch. É lá que você vai ficar. Foi ele que pegou você mesmo? E não deixa ele criar encrenca. Não queremos a camisa da civilização toda rasgada. Aham, aham. Vamos lá. É assim, ó. É no ritmo. Cadê o Antônio? Ah, ele falou em passar o fim de semana num spa. O quê? Isso é inaceitável. Diga àquele cara de barbatana que ele não vai tirar férias até pegar todas as experiências. Ai, desde quando eu virei secretária dele? Olha! Cli, seu telefone tá tocando. É a mãe dele, sempre ligando, dia e noite, mandando ele arrumar uma esposa. Esposa? Tipo, esposa pra casar? Não, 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 nada de esposa, mulher e nem casamento. Meus estudos sobre a Terra são a minha vida. Não tenho tempo para relacionamentos. Alô? Lilo, não, desliga. Alô, Plickly, é você? Mamãe? Plickly, oh, sabe há quanto tempo eu estou ligando? Não, não sei, é que eu perdi o meu celular no oceano. Mas conta, filho, já achou uma boa garota para casar? Eu estou tentando. Pode parar de procurar, porque achei uma para você. Tadá! De tirar o fôlego, não é? Os pais delas...